Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil, né, gente? Quero te mostrar essa casa maravilhosa. Ela está praticamente pronta, faltando pouquíssimos detalhes, mas você já pode vir morar nela. Ela está prontinha para você usufruir o verão e o melhor de tudo, ela vai ser entregue mobiliada, decorada. É uma casa de 400 metros quadrados, tá? Aqui no condomínio Enseada, terreno de 450 metros. O valor dela está R$5.790.000. Estuda proposta, parcelamento e imóvel de menor valor. Valor de condomínio em torno de R$1.000 aqui, gente, tá? Vamos conhecer então a casa, gente. Olha só, aqui a porta principal, essa chave, óbvio, né? Essa chave é pro proprietário que comprar. Aí você entra pela porta principal. Por enquanto o corretor entra por aqui pelo lado, gente, ó. Olha que living maravilhoso aqui na entrada da casa. Olha só, eu acabei de entrar aqui. Aqui o living star, living jantar, piscina e lago. Olha se você consegue dar uma olhada. Olha que integração maravilhosa que tem essa casa aqui, gente. Lareira, a lenha, gente. Televisão foi posta agora há pouco, tava aqui até. Novinha, vai ser entregue conforme você está vendo, totalmente equipada. Gente, esse aqui é um sofá importado. Você pode estar regulando aqui, gente, ó. Aonde fica aqui, ó, a parte dele, da parte das costas, mais para cá, mais para lá. Maravilhoso, gente. Só móveis de última geração, de qualidade, de grife. A casa tem uma arquitetura de concreto aparente linda demais. Olha só, gente, ó, pé direito alto, concreto aparente, luminária direto no concreto. Show de bola essa casa aqui, é uma casa estilo contemporânea, tá, gente? Antes de começar a te mostrar lá, à minha direita aqui nós temos uma suíte térrea, eu quero te mostrar, tá? Como eu disse, você vai ver algumas coisas que estão fora do lugar, porque a casa tá ficando pronta, tá? Aqui então é o lavabo, gente, ó, branco absoluto, a torneira mão no comando, vai mais nos quadrinhos, algumas coisas aqui, o pessoal já tá se prontificando a terminar. Aqui é a suíte térrea, tá, gente? Nossa famosa suíte do... vovô e da vovó, né? Olha só, janela em L, bem iluminada aqui, gente, ó. Aqui a gente tem, então, o banheiro, essa suíte, ó. Todo de branco absoluto, uma cuba porcelana, torneira mano comando, chuveiro a gás também, prontinho. Olha só, tijoletinho aqui, gente, de revestimento. E aqui, gente, ó, deixa eu te mostrar. Já vem com ar-condicionado split, rebaixamento em gesso, armários aqui, gente. Deixa eu te mostrar o tamanho desse armário. Olha só, vem cá. Mostrar aqui, ó. Ó, bem espaçoso os armários aqui, gente, então dá tranquilamente pro seu sogro, sua sogra, ficar nessa suíte até sem problema nenhum, beleza? Vamos continuar então o nosso tour. Aqui embaixo da escada tem uns tapetes aqui que vão ser colocados na parte de cima, outros ali assim, tá, gente? O pessoal colocou aqui. Aqui vai sobrar um espaço maravilhoso, se você quiser fazer uma adega, dá pra fazer, né, gente? Dá pra... tem bastante espaço a casa aqui. Olha só, vem comigo. Então aqui é a sala de jantar. Deixa eu só fazer aqui, gente, uma panorâmica desse living que tá maravilhoso. Olha só, ar-condicionado, pé direito alto com vidro, iluminação natural em toda a casa. É demais isso aqui, gente. Essa casa tá ficando pronta, cheirinho de nova. Piso porcelanato, gente, acetinado, imita cimento queimado. Ótimo, não arranha, não mostra sujeira. Não é o polido, né? Agora sim, vem cá, gente. Aqui é a sala de jantar. São 10 lugares. Uma mesa maravilhosa aqui, gente, ó. Aqui, gente, ó, toda essa abertura aqui, ó, dali até o final lá, praticamente abre, vira uma abertura só. Tem muito vento que entra aqui. É muito refrescante aqui essa parte, gente, ó, porque os fundos da casa é frente leste. O mar tá lá, gente, ó. Aliás, nós estamos mais ou menos 1 quilômetro do mar. E quem não conhece o condomínio Enseada, fica a 130 quilômetros da capital, Porto Alegre. É um condomínio da Cirela, de mais alto padrão do Rio Grande do Sul. Olha só, gente, aqui a gente tem mais um espaço maravilhoso. Aqui nós temos duas poltronas, uma mesinha de centro para você sentar aqui, ó, tomar aquele champanhe, tocar aquele violão. À noite você pode tomar aquele vinho gostoso que só tem aqui no Rio Grande do Sul, aquele vinho da nossa querida Serra Gaúcha. Pessoal de Caxias da Serra, um abraço para vocês. Então, gente, eu falo demais, né? Jesus amado. Mas olha só, deixa eu te explicar toda a casa, não posso perder nenhum detalhe. Esse que eu tento me esforçar. Olha só, piscina em concreto, espera para aquecimento, deck molhado, você bota as cadeirinhas aqui e fica dentro d'água, curtindo a vista para o lago. A piscina aqui, gente, ela tem 1,40m, tá?
Ali é o clube, meu cara. Olha só que top. Você pode pegar o seu stand-up e fazer uma travessia do clube. Ou você pode pular direto de lá. Gente, tô brincando, gente, não. Aqui não é apropriado tomar banho. Você pode andar de stand-up, de caiaque, nada de motor, tá bom, gente? A gente pergunta se dá pra andar de jet. No Enseada não, tá? Alguns condomínios têm canal para jet ski, que é o caso do Vez, mas aqui no Enseada não. Deixa eu te mostrar a fachada dessa casa aqui nos fundos, gente. Olha que linda. Dá uma olhada aqui. É uma mansão essa casa aqui, gente. Olha os detalhes do ripadinho, arredondado ainda, gente. Olha que perfeição essa aqui, meu cara. É linda demais essa casa aqui, gente. Maravilhosa essa casa. Gente, essa casa tá ficando pronta. Você pode ser o primeiro cliente a visitar essa casa. Ela 100% pronta, né? Se você gostar dela, clica aí, vem saber mais. Vai ser vendida rapidamente, porque é uma das melhores casas. O consultor é bom de negócio. Aqui é o banheiro da piscina, gente. É um banheirinho auxiliar aqui, ó. Estão terminando ele aqui também, dando os arremates finais. Vamos conhecer mais da casa então, gente? Então, tava falando, essa casa vai ser vendida super rápido, gente, porque a proprietária é flexível, ele estuda imóvel, ele estuda prazo, estuda carro, e é uma das localizações mais nobres do condomínio, meus caros. E ele estuda também, o melhor de tudo, negociar esse valor. R$5.790, gente, não é caro, uma casa pronta, decorada, num condomínio de luxo, que hoje, em média, custa o terreno aqui de 1,5 milhão até 2,5 milhões, dependendo da localização. Deixa eu te mostrar a cozinha agora, vem cá, vamos lá. Deixa eu começar por aqui, ó. Aqui nós temos uns nichos, uma geladeira estilo Rambo, aquela, sabe, bem larga assim. A geladeira da Samsung, gente, olha só. 10 anos, Ranch Digital Inverter. Maravilhosa essa geladeira aí. Até eu vou abrir, olha só. Olha que sonho de consumo, meu cara. Ó, champanhe te esperando. Olha que maravilhoso isso aqui. Ó, champanhe te esperando da nossa Serra Gaúcha, meu cara. Consegue ver ali, ó? Serra Gaúcha, geladinha, meu cara. Caneta, papel e contrato, a gente dá um jeito. A champanhe já tá ali aguardando você, meu cara. Aqui nós temos então um forno, tá, gente? Nosso forno tá ali. Nosso não, seu forno, né? Aqui, bancada maravilhosa em São Gabriel preto escovado. Muito espaço aqui também. Olha os gavetões aqui, gente, ó. Será que dá pra guardar alguma coisa? Dá pra guardar muita coisa aqui, meu cara. Tem 4 gavetões aqui, mais um armário aqui. Mais um armário aqui da ilha, ó. Olha que maravilhoso isso aqui. Gente, eu tô gravando a casa aqui no intervalo que o pessoal tirou aqui. Então vai ter algumas ferramentas, algumas coisas. Aqui nós temos um frigobar e uma cervejeira. Olha aí, meu cara. Geladinha. Olha o que tá esperando você. Stella Artois. Nossa cerveja argentina. Aqui também, gente, ó. A nossa... Nosso frigobar. E aqui a nossa... Escapou o nome, meu Deus do céu. Ah, Jesus, ali é a nossa cervejeira. Olha só, churrasqueira elétrica, tá, gente? Desculpa, essa não é elétrica, vai só os espetos aqui. Tem a outra parte que vai ser colocada aqui. Um cooktop aqui, gente, do lado da churrasqueira, tá bom? Mas diga, como é que eu vou cozinhar aqui do lado da churrasqueira? Como é que eu vou fazer aquele feijão e arroz e ovo frito? Eu acho que rico nem come ovo frito, né? Ai, ai. Essa aqui não é a cozinha, meu cara. Essa aqui é só o espaço gourmet. Eu te mostro a cozinha? Vem cá. Olha, gente, ó. Um ar-condicionado cassete. Deixa eu te mostrar a cozinha. A cozinha tá aqui, meu cara. Olha só. Você não precisa deixar a casa com cheiro de ovo frito. A cozinha tá aqui. Abre essa janela aqui, gente, ó. E o cheiro vai pra fora da casa. Fogão cooktop aqui, máquina de lavar louça, uma torneira monocomando também, mais uma geladeira aqui, gente, mais um forno, mais um micro-ondas, mais armários, área de serviço maravilhosa, espaçosa, já com máquina, gente, de última geração, da mídia, mais armários aqui, nosso junker de água quente tá ali, e aqui tem uma saidinha pra rua também, gente, ó, o pátio todo ele com paisagismo. Você viu no começo do vídeo. E além disso, nós temos aqui um dormitório de serviço e um banheiro de serviço. Ou uma dispensa, né? Aqui o proprietário deixou para ser feito uma dispensa. Tem algumas caixas aqui, coisas que ainda vão ser colocadas aqui. E aqui o banheiro de serviço, minha gente, ó. Tá gostando da casa? Gostou? Tá gostando dela? Nem cheguei na parte melhor. Então, se você tá gostando, deixa aquele like, se inscreve no canal. Gente, muita gente que olha não é inscrito. Se inscreve no canal para não perder... Você não sabe quanto 10, 5,
um inscrito fala diferença para mim. A gente começa a trabalhar mais motivado porque está crescendo o canal. Então se inscreve no canal, não custa nada. É a sua colaboração para mim. Tá bom, gente? Vamos lá então? Aliás, deixa eu te falar uma novidade. Agora todos os dias nós temos vídeo. Todos os dias, tá bom, gente? Alguns shorts, que é vídeos menores, e vídeos de tour mais finais de semana. Olha só. Primeira suíte aqui de cima. Cama de casal, televisão pronta. Nós temos aqui uma sacadinha, gente. Você viu que na fachada tem um detalhe de madeira bem diferente? Gente, isso aqui são pranchões de madeira, tá? Eu achava que ela inclinava, girava, mas não. É assim mesmo, tá? No projeto. Então ficou assim. É maravilhoso isso aqui, gente. Depois eu vou te mostrar mais de perto. Aqui nós temos então um vidrinho, ó. Tipo uma sacadinha. Televisão. Ar-condicionado. Guarda-roupa, duas portas. Olha a cabeceira aqui, gente. Ó, MDF com LED, tá bom? Aqui, meus caras, nós temos um espacinho. Você colocar um notebook, né? Colocar aqui para trabalhar, uma impressora, se quiser, alguma coisa assim. Tem bastante espaço nessa bancada aqui. Vai ser colocada a cadeira, algumas coisas que estão faltando, como eu falei. Olha o banheiro que bonito, gente, ó. Como o modo retrô tá na moda, né, gente? Ó, tijoletinha à vista, né, gente? Olha só que diferente, até um nicho lá, ó. Vou trabalhar assim, chuveiro aqui, então, a gás. Aqui uma cuba também. E de porcelana. Então essa aqui é a segunda suíte. A primeira de cima. Vamos ver. Aqui nós temos um estar íntimo. Ou uma segunda sala, gente, ó. Televisão, poltrona. Você colocado mais um sofazinho aqui. Olha só, você tá curioso pra mexer nisso aqui, né? Eu também tô. Sou sincero. Olha só. Ó, não gira. É fixa, mas é madeira. Ó. Madeira, tá bom, gente? Então tem essa sacadinha que dá um charme aqui pro layout da fachada da casa. Aqui armários, televisão, todo rebaixado em gesso. Tem split aqui nessa parte da segunda sala aqui em cima, né? Um living ou uma sala de cinema, dá pra transformar aqui. Bem-vindo à terceira suíte. Suíte dos seus filhos, ou da visita dos seus filhos, não sei, ou da sua visita. Duas camas de solteiro, tá sendo colocada a televisão aqui. Tá aqui a televisão, uma Smart Ultra HD da LG. Aqui também, gente, ó, temos uns nichos maravilhosos aqui, ó, espelho, tela de mosquiteiro, aberturas, todas elas são automatizadas, cabeceira de MDF com LED também, split em todos os quartos. Aqui são 2, 3, 5 portas de guarda-roupa. Não vou abrir porque a TV tá aqui, tá, gente? Aqui tá o banheiro da nossa terceira suíte. Tá gostando do tour? Aperta então aí em gostei. Deixa aquele joinha, aquele certinho. Se inscreve no canal de novo. Gente, você sabia que nós temos vídeo no TikTok também. No Instagram também, que é Diego A4 Imóveis. E também na página Diego A4 Imóveis. Procura lá no Facebook. Tem coisas que não tem aqui. Você vai gostar. Olha só. Maravilhoso o living com pé direito alto, gente. Olha ali. Aquelas venezianas baixam, gente, ó, ali, ó, e são todas automatizadas também. Olha só, aqui à minha direita, gente, ó, nós vamos entrar então na quarta suíte. Olha só que legal, gente, a telha tá quebrada aqui. Ai, ai, gente, não é a telha quebrada, ó, é uma claraboia na entrada do quarto, gente, ó, uma claraboia, né? A gente chama de claraboia, eu sei que os arquitetos têm outro nome diferente, né? Aqui, gente, então, o banheiro da quarta suíte. Um parecido um pouco com o outro, azulejo branco. Esse aqui é um azulejo 3D. Torneira também de monocomando. Aqui então, gente, ó, uma cama de casal. Aberturas em PVC, aliás. Que abertura, gente, é gigante isso aqui, hein. Caraca, olha o tamanho dessa abertura aqui. Muito espaço. Olha o detalhe da fachada aqui, gente, ó. Madeira tratada. E aqui, meu caro, todas as máquinas do ar-condicionado escondidas. Olha que maravilhoso isso aqui. Por que que é maravilhoso isso aqui? Porque as pessoas escondem lá em cima da casa. E como aqui é a praia, e aqui no nosso litoral do Rio Grande do Sul, a maresia estraga violentamente, gente. Em 3, 4 anos você já tem que estar trocando peça de ar-condicionado. Então, escondidinho do lado aqui, a possibilidade de durar muito mais tempo sem manutenção. Aqui também, gente, a cabeceira, ó, ela é de MDF. Ela tem um detalhe arredondadinho aqui, ó, do LED. Madeira também de MDF. Ali é guarda-roupa, duas portas. Televisão tá aqui. Deixa eu abrir esse guarda-roupa pra você ver aqui.
Vou abrir ele aqui. Ó. Ó, gavetas, espaço, cabideira do lado. Então você acabou de ver a quarta suíte. E você acabou de me ver no espelho agora. Vem cá. Eu vou te mostrar a suíte principal, meu cara. A suíte master. Vem cá, olha só. Bem-vindo então à sua suíte presidencial, a sua suíte master. Olha que maravilhosa, olha que vista linda, gente. Olha só, você pode estar desfrutando aqui do arzinho que está entrando aqui maravilhoso, curtindo a vista, olhando para a piscina, olhando para o lago. Deixa eu te mostrar primeiro aqui, vamos lá. Aqui a gente tem um guarda-roupa, gente, que é estilo uma parte aqui da casa, parece um close, ó. Ó, eu abri aqui para você ter uma ideia de espaço. São dois armários aqui, tá, gente? Eu acho que do casal aqui. Cabideiro aqui, gente, tá? Aqui do outro lado também tem outro armário. Esse aqui é 100% espelhado. Aqui tem um espelho, tá, gente? Olha a vista que você tem trocando de roupa. Legal, né? Claro que você pode fechar. Isso aqui tem uma veneziana que fecha ali, né? Se você sai do banho e vem direto pra cá, tá aí. Vai que tem algum vizinho de binóculo, né? Olha só, aqui é o banheiro, meu cara. Olha só, a cuba do casal aqui, gente, para não dar briga. Uma para cada um. Espelhos maravilhosos, estilo arredondadinho aqui, gente. Olha que legal isso aqui. Bem arredondadinho os espelhos, ó. Olha que diferente. Espelho que nem eu, assim, né? Meio arredondadinho. Ai, ai, meus caras. Olha só. Torneira monocomando, essa lixeirinha fica aqui embaixo. O pessoal tá limpando aqui, então eu me aproveitei do tempo deles e tô filmando aqui. Olha só, gente, então aqui uma cuba de hidromassagem, o vaso tá aqui. Olha só, são dois chuveiros, estilo cascata aqui também. Azulejinho à vista, estilo retrô. Gente, olha a vista de quem tá aqui. Deixa eu fazer uma simulação, hein? A vista de quem tá aqui tomando banho na banheira, ó. Ó, tô aqui tomando banho na banheira. E eu tô exatamente com essa vista aqui. O que, que você acha, gente? Ó, baseado em fatos reais. vale a pena ver de perto. Não ver de novo, ver de perto. Ver de novo também, é só voltar o vídeo aí, né? Deixa eu te mostrar a vista agora, gente, que a gente tem aqui da suíte principal. Olha só. Uma cama de casal maravilhosa. Aqui todo o painel, gente, ó. De MDF. Um marronzinho bem bacana. LED aqui também, fita de LED. Ó. Ó, outra simulação pra você, ó. Deitado aqui na cama. A gente consegue ver o clube, a piscina. Maravilhosa essa casa, né, gente? Maravilhosa. Olha só o detalhe. Aqui, essa paredona aqui, gente, fixa, é o seu guarda-roupa. Lá do outro lado, que a gente acabou de entrar, ó. Fixa, parece couro, mas é MDF aqui, gente, tá? Aqui, meus caros, ó, olha que vista maravilhosa que a gente tem aqui. Vem cá, deixa eu te mostrar. Olha que linda, gente, ó. Vista pro lago, vista pro clube. Eu sabia que esse é o clube mais requintado do Rio Grande do Sul? Pois é, condomínio iniciada. Ó, vista pra sua piscina. Dá até pra tirar o vidro aqui, ó, criar um trampolim direto na piscina. Olha que maravilhosa, gente, essa vista, saca? Ventinho muito bom, gente. Hoje está praticamente 32, 33 graus e esse ventinho é maravilhoso. Gente, quero te agradecer por ter visto mais um vídeo. Essa casa, então, pode ser a sua casa. Espero que você tenha gostado do vídeo. Muito obrigado por assistir até agora. Deixe seu like, se inscreve no canal e, se você tem interesse, chama aí. Nós queremos te mostrar essa casa. Lembrando que há flexibilidade na condição de pagamento, estuda a proposta. Muito obrigado, Deus abençoe, prospere o ano 2022, te dê saúde e paz. Até o próximo vídeo, então, gente. E tchau, meus caros. Até mais. Tchau.